Nesta dossiê foram criados alguns itens de avaliação correspondentes a diferentes épocas de avaliação. Pretende-se agora definir diferentes pesos para cada item e também para as diferentes épocas de avaliação. Para isso, vamos no menu lateral esquerdo, vamos clicar em Configurar a pauta. Nesta vista, eu já defini as várias épocas de avaliação, avaliação contínua, que dentro da avaliação contínua tenho ainda o módulo 1 e o módulo 2. Estes módulos têm diferentes pesos. E também defini a época de exame, onde coloquei dentro desta época dois itens: uma prova escrita e um trabalho prático. Como é que, no fundo, nós criamos estas épocas de avaliação? Cá embaixo, no fim desta vista, temos o botão Adicionar Categoria. E é através das categorias que, no fundo, nós definimos as épocas de avaliação. Portanto, se eu clicar em Adicionar Categoria, atribuo o nome que pretendo, seleciono o tipo de média que pretendo, posso ainda definir-se, clicando aqui no total da categoria, na opção Mostrar Mais, tenho aqui um campo para nota de aprovação, onde eu posso definir uma nota de aprovação de 9,5. Alerto que as decimais no módulo devem ser colocadas, identificadas, aliás, com o ponto, nunca com a vírgula. A vírgula é assumida como coordenada, portanto, se eu escrever 9,5, o módulo vai arredondar para a unidade, portanto, vai assumir o 9. Portanto, não entendo a vírgula. Por isso, sempre que eu tiver decimais, terei que usar o ponto. Chama a atenção que a nota de aprovação, no fundo, não tem qualquer efeito prático. Ou seja, esta nota de aprovação, o único efeito que vamos ter, ou a única consequência, será para o avaliador, quando vai ver a pauta com as notas todas dos estudantes dos vários itens de avaliação, na coluna do total desta categoria, as notas que estiverem acima da nota de aprovação vão estar na cor verde. As notas que estiverem abaixo desta nota de aprovação vão aparecer a vermelho. Portanto, basicamente, é a única consequência de definirmos uma nota de aprovação, é dar esta visibilidade ao professor. O estudante não vai ver esta diferença de cor. Ok, depois de definidos estes parâmetros, clicamos em Guardar alterações. Eu vou cancelar. E pronto, e é desta forma que nós, com as categorias, definimos diferentes épocas. Após termos as categorias criadas, temos de mover os itens ou subcategorias para dentro das categorias. Como é que fazemos isso? Atrás de cada um dos nomes das categorias ou dos itens de avaliação, temos umas setas. Portanto, se eu clicar nestas setas, ele vai-me mostrar uma vista com as posições possíveis para onde eu posso mover, ou seja, uma espécie de um retângulo branco. E mostra-me o item que eu estou a mover, que está identificado com a palavra mover entre parênteses. Portanto, basta-me selecionar um dos retângulos para onde quero mover e ele passa para aquela posição. Portanto, aquele item que eu movi, que era o fórum do módulo 1, passou neste momento para o topo, ou seja, não está dentro de nenhuma subcategoria, ficou dentro da categoria principal da unidade curricular. Eu vou voltar a movê-lo para o sítio onde estava, que era no módulo 1. Ok? E pronto, e basicamente é com a definição das categorias que nós criamos diferentes épocas de avaliação e é importante sempre definirmos o tipo de cálculo e também, obviamente, depois mover os itens para ficar com uma configuração como esta, por exemplo, que está aqui. A qualquer momento nós podemos alterar os cálculos. Também, se eu pretender que um determinado item, vamos imaginar, não foi, afinal eu desisti, não houve tempo para realizar esta atividade, então eu coloco zero no item e compenso aquela ponderação num outro item. Ok. Feitas as alterações, clico em Guardar alterações e as épocas de avaliação estão neste momento configuradas.